Qual é a diferença entre previsão e provisão financeira? Entenda a importância de aplicar esses conceitos na sua empresa. Olá, meu nome é Fábio e eu sou um dos fundadores do Expresso. E hoje, em nosso guia sobre gestão de despesas corporativas, nós vamos falar sobre as vantagens de aplicar os conceitos de previsão e provisão para a saúde financeira do seu negócio. Você quer se manter informado sobre o mercado de gestão financeira? Inscreva-se agora em nosso canal e ative as notificações para receber o conteúdo em primeira mão. Muitas pessoas confundem os conceitos de previsão e de provisionamento, mas eles são, na verdade, métodos diferentes. Basicamente, a previsão financeira é uma estimativa do que acontecerá nas finanças da empresa e é fundamental para elaborar orçamentos e fazer projeções. Isso ajuda a identificar necessidades de financiamento, planejar a produção e monitorar o fluxo de caixa, por exemplo. Já o provisionamento é uma reserva em dinheiro que a empresa precisa fazer em seu caixa para assegurar o pagamento de compromissos ou dívidas futuras que já foram previstas. Mas afinal, como fazer uma previsão financeira? Para fazer a previsão, é necessário, antes de tudo, ter uma gestão eficiente, que controle as entradas e saídas de caixa. O histórico de vendas, as despesas da empresa, as capacidades de produção, o comportamento do mercado e a sazonalidade são fatores que devem ser levados em consideração na hora de fazer essa previsão. Porque quanto mais a previsão for fundamentada principalmente no histórico da sua empresa, mais ela se aproximará da realidade. E o provisionamento? Por que ele é tão importante? Saber quanto a empresa irá gastar no futuro ajuda a planejar os próximos passos do negócio. Algumas despesas, como férias e 13º, por exemplo, são obrigatórias e você já sabe que terá que pagar. Então é necessário separar esse dinheiro para garantir que no momento certo você tenha o valor em caixa. Fazer esse tipo de provisionamento garante que você saberá quanto poderá gastar futuramente com outras coisas, como por exemplo investimentos em marketing ou quanto você terá disponível para contratar novos colaboradores. Tudo isso depende do provisionamento bem feito. E para realizar o provisionamento de forma correta, alguns fatores são muito importantes. O primeiro deles é que a estimativa do valor deve ser confiável para garantir que você não tenha nenhuma surpresa. E o segundo deles é que é importante que a reserva seja realizada aos poucos, mês a mês, sem comprometer o caixa de uma vez só, entendendo a reserva que deve ocorrer para honrar um pagamento futuro. E quanto às saídas recorrentes, deve-se provisionar a média histórica para reservar a garantia do mês. Apesar da previsão e do provisionamento serem métodos diferentes, eles são fundamentais para garantir o controle e a transparência dos recursos financeiros da empresa, sabendo quando e quanto dinheiro sairá do caixa, e isso preservará a saúde financeira e evitará possíveis riscos. E contar com a ajuda de um sistema para gerir as suas despesas vai te ajudar a ter um maior controle do dinheiro e ainda acompanhar em tempo real as suas finanças. O Expresso possui a versão gratuita da sua plataforma e por lá você pode fazer toda a sua prestação de contas, gerenciar adiantamentos e reembolsos. E o melhor, você pode usar a plataforma pelo tempo que você quiser. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo para você se cadastrar gratuitamente e ter acesso à nossa plataforma. E aí, gostou do vídeo? Já deixe seu like e inscreva-se em nosso canal e até a próxima!